E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World F-16C Viper, fazendo o lançamento de armamento com atualização do mês de outubro. E estamos com a AGM-65D. Vamos disparar, cadê? Esses dois alvos aqui, em movimento. Um eu vou lançar no sistema pré, o outro eu vou ver se eu consigo travar ele no visual ou no BOV. Então vamos aqui, só desligar a Joyce e ligar o armamento Arter, que eu vou precisar dele. É, não vou usar, mas vou ligar só por capricho. Moda Z, Maverick já tá ok. Ah, é, deixa eu voltar aqui, peraí. Vamos colocar no waypoint para onde eu quero que o sensor vai. Waypoint 2. Beleza, agora vamos voltar lá. É no modo pré. Aí o sensor vai lá para baixo. Vamos passar para cá. De boa, que essa pausa, né? Vocês estão com a vida ganha, filho. Vamos colocar aqui automático. Beleza, vamos sair da pausa. Vamos descer agora. Vamos dar um zoom aqui para ver se fica melhor para vocês. Vamos já colocar o Maverick aqui. Coloca ele para cá. Dá um zoom, volta pra cá. Deixa eu ver se eu acho os alvos. Ah, já achei. Beleza. Ah, é. DCS World, F-16C, vai, pai. Vamos disparar AGM-65D. Beleza. Vamos ver se a gente trava naquele primeiro alvo. E depois a gente tenta pegar o outro no visual, se possível. Nós estamos descendo, né? Vamos ver se ele trava ali para nós. Vamos mudar essa tela aqui. Opa. Opa, pegou. Que bom, já tá travado. Já tá no point. Dá uma virica entrar na área de ação ali. Ok, travadinho. Mudei de ensoio aqui, mas só pra capricho, viu, pessoal? Olha lá, o Maverick aqui na tela da direita já tá travado. Ok, já tá na área de alcance. Vamos travar de novo. Beleza. Passo para a tela de cá. Travou o fogo. Beleza. Travei. E agora eu quero um visual. Vamos dar uma volta. Pera aí, só ele atingir o alvo lá. Onde há fumaça, há fogo. Ei, Maverick. Ah. Beleza. Vamos subir um pouquinho aqui para eu ter área de trabalho. A fumaça lá no chão. Agora é só apontar o visual para lá. Olha lá. Sensor visual do Maverick. Pera aí, só virar para lá.
E é um lançamento simples, ó. Só ver como é que ele tá. Vai, trequinho, vai que você consegue. Opa, fumacinha à vista, diminui a potência. Cadê você? Parece que não dá, ué. Vai, pega, pega. Ai, ai, ai. Parece que não deu, velho. Cruz, credo. Ah, se fosse um combate real, tinha levado tiro na cara. Você viu, filho? Sabe o que que é isso? Tem que praticar, filho. Tem que praticar. Cria uma missão aí, dá tiro até dar calo no dedo, como diz o outro. F-16C vai para AGM 65D no modo pré e no visual. Pera aí. Opa, já já vou esquiar aqui no chão. Aí, dois mala que foi pro cemitério, como diz o outro. Só lamenta-me, ossos do ofício. AGM 65D. Deu pra pegar aí, pessoal? Coisinha simples, só um lançamento. Pra praticar, mas como vocês viram aí, tô enferrujado. É o final do ano, é assim mesmo. Esquece de dar o joinha, esquece de assinar o canal. Valeu, fui!